A impressão a três dimensões está a evoluir de modo muito rápido. Esta tecnologia permite que se criem em poucas horas objetos 3D sólidos, feitos em plástico ou metal, a partir de desenhos realizados no computador. A produção empresarial está em plena revolução. O que temos aqui é um protótipo do modelo T da Ford, que está a ser impresso através de uma técnica de impressão 3D, que é muito semelhante à impressão a jato de tinta convencional, a duas dimensões, que todos temos em casa. Tentámos aqui obter um apoio para ajudar uma pessoa com deficiência a caminhar, mas poderíamos usar exatamente a mesma abordagem para criarmos componentes aeroespaciais muito leves. Mais uma vez, isto mostra um processo polimétrico e também podemos fazer isto em metal. No passado, eram precisos meses para se produzir um protótipo. Hoje, são apenas horas. Basta imaginar o produto e em poucos dias pode estar no mercado. Exemplo disso é esta fábrica de bonecas em Londres. Em vez de se fazer um molde e depois termos de realizar milhões de cópias de modo a rentabilizarmos o molde e a fabricação, podemos fazer objetos individuais, um por um. E significa que uma pequena empresa de Londres pode fabricar agora brinquedos em Londres. A revolução industrial permitiu a produção em massa. Agora, a revolução digital permite voltar a uma produção mais personalizada.